secure the area. Alguém vai reforçar a nossa posição, chama. Mete um loot aqui, se achar. Fecha. Mete aqui no meio. Tá aí. Bomb located by Op 4. Eu não me lembro. Estava à procura dele, mas olha. Mete um. Scarface, mete um loot aqui. Se te sobrar. Meteste aí no... Na Breacher? Mete na Breacher também. Também. Já está, já está. Já puseste ali? Na Breacher? Uhum. Oh, onde é que está? Não. Está aí contigo? Estou a ouvir passos já, dei pre-fire só. Abrir um bridge. Sofia. Aí no corredor, sledge não, detetive. Não tem câmaras. Bomb diffuser in place. Não dá. Faz. Perder jogos assim, à toa, mano. Esses caras não jogam uma pizza, mano. Uma pizza, meu. Mas já fiquei sem cigarros também. Vocês já voltaram para o menu? Ou ainda não? Já voltamos. Eu não acredito. Não acredito. Gang. Thank you.
Please don't take this beautiful things that I've got. Please don't take this beautiful thing that I've got. Chingalingalingaling, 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 então, não estás sempre a tirar é para não vai ajudar. Não vai, isso é para ajudar. Não, mano, quando tu depois à procura, tu estás numa lista de espera. Se tu tiras, tu sais da lista de espera. Ah, já. Também tens razão. Às vezes é bug. Mas, a maior parte das vezes, o pessoal está numa lista de espera e depois. Vai para o hospital, certeza. Ou vai para o hospital ou estou a tirar fotos. Assim baixinho. Olha para ele, olha para ele, vai baixinho. Oh mãe, anda bem o meu sol! Baixinho que ele vai, olha para aí, olha para aqui. Ih, quase que vai passar. Certeza. Tenho esta litra guardada na gaveta já há algum tempo. Ele é mais ou menos assim, ó.
quando prometo não demoro. Eu vou ser um pouquinho, quero a onda da sua filha, digo assim, papo reto, mano. Pra ser sincero, quero muito mais que isso. Vestir um vestido branco, trazer uns fininhos lindos, mano. Já imagino eu e ela beber uns, a ver a tela do belo, seu pai e fica dentro. Eu estou apaixonado nessa obra, mano. Tenho um desejo, já imagino uma vida. Tive realmente onde está em mim, tô. Te lá dando de timing, tô. Foda-se, sinal de Club e Oregon, canal. Techa. Techa, caralho. Temos a defender. Um banilinga é bom, mano. Não sei se é às 7, se é às 7 e meia, amor. Porque é sério que és ir lá agora, não? Olha, tu achas o quê? Que vais aguentar o dia todo sem dormir? Não estou acreditando. Se ganhares, amor. Olha, pulso, pulso, pulso. Amor, fecha-me isso. Está um frio do caralho. Muda-se. O que eu ia fazer? Oh, Atenas. Oh, Power, comecem lá a jogar como deve ser, se faz favor, para me carregar. Comecem lá os dois a jogar como deve ser. Olha, estás a gozar comigo, mano? Fiquei em segundo há pouco, mano, ou em primeiro, não me lembro. Tens de ficar em primeiro. Oh. Tu e o Power, os dois. Está certo, é. Não há como ela, não há. Eu prometo estar o que você quiser. Faça assim, ser tão homem, tu é minha mulher. Vem cá, minha branca nova. Não vá. Aí, olha aí, diz este. Mano. Tem empolgados, que safada. Ah? O que é que esse filho da puta está a fazer? Oh caralho! Meu Deus! Então fica perto de mim, esse amor nunca vai ser fundado. Vem agora, pegue uma mão agora, vai se tornar fora. Pingar o quê, filho? Pingar o quê, caralho? Uau! Pezinhos foram feitos. Pergunta? Vai! Não teremos isso daí, mano. Tira isso aí também, mete ali no canto, filho. Toma. Escondido. Obrigado. Janela, cuidado. Pega a câmera, pega. Power, cuida. Levanta-te, Power, ainda leva-te de chato.
Scarface, se saís daí, fecha esta porta depois. Uhum. E o Jackal, sério, o Jackal está morto. Quem já é morto? Eu estou a ver a escada vermelha, que é a única call que tenho. Cuidado, escada verde, ou... Está fechada, ok. Mas cuidado, não é mesmo? Não, eu tenho call. Tenho call, se aparecer alguém. Só não tenho a call atrás de ti. Olha a janela da escada verde. Atrás de ti, isso. A janela, a janela. Eu tenho câmara da vermelha, fica só a ver. Eu vou reforçar ela só para isso. Quer dizer, posso ir, não tem problema. Quem é que fez isto? Tu destruíste o que puseste no chão? Reforçam nada, mano, é impressionante. E quando reforçam, reforçam não. As trevas estão em todas as casas de banho, só para saberem. Sai da frente. Para quieto. Mano, é que é ao contrário, mano. E aí é ao contrário, fizeram mal essa merda. Também se reinforça, caralho. Só de um lado. Não, normalmente deixas aberto dos dois. Não, só deixa aberto de um lado. Tem alguém em casa de banho? Ah, já, por acaso isto. Mano, olha aqui, olha isto, mano. Oh, isto é impressionante, mano. A sério, com estes teammates assim, não dá para jogar muito, caga nisso. Estava escondido atrás. Olha estes todos a jogar fora. Fiquem a ver mais câmaras.
Por causa. Ah, isso, perdão. Swapping mags! Fizeste uma para dois, vai. Ah, lá. Espetáculo. Estes teammates. Tu riste para o quê, mano? Posso que não morri para a Brava. Ah, ok. Vou morrer pelas costas. Nas costas. A sério, não me acredito. Eles têm a câmera, eles vão ver ela a chegar pelo coice e têm visão. Então fica aberto. Ai, eu não me acredito nisso. Mano, sabes como és, mano? Ou tenho este desculpa lá, mas eu vou jogar para matar, mano. Porque senão já vi que jogar para a team não vale a pena. Mano, desculpa lá, mas estes dois vão levar assim um blockzinho que eu não vou apanhar outra vez este jogo. Demorei para encontrar alguém como você. Que soube conversar, que soube me entender. Olha, olha como é que eu estou com o pé. Mas isto é uma folha. Demorei para encontrar alguém como você. Que soube conversar, que soube me entender. Eu só te vou reforçar os sapões, manela. De resto, olha, mano. Seja o que Deus quiser. Fora equipa. Mano, a cena é que estes gajos, em vez de estarem a defender, vão jogar fora, mano. Dirigindo. Tipo, é apenas estúpido. Tenho uma tática, pera. Não tem nenhum drone a ver, não. Espero que funcione, espero que funcione. Ah, pá, puta que tá pariu. Camera ready. Se calhar foi se viste alguém em baixo, conseguis ver e nós estamos cá, marca. Ah, não tenho aqui ninguém a drone, não. Pá, agora tem aqui um gajo à minha frente. Lá fora, acho que tem um gajo. Eu não acredito que tem um gajo caiaque se este gajo não me mata. Uhum.
Isso na casa de banho. Já sabem onde é que eu estou. Abriram a casa de banho? Mano, como é que ela não morre, mano? É sério, mano. Mano, estão quatro gajos a mirar para ali e ninguém vê nada. Ah, mano, lá em casa de banho e ninguém me diz nada. Mano, a cena é que ninguém vê nada, mano. Já sabe que estás aí, mano. Do outro lado, ele vai te aparecer do lado esquerdo. Opa, e tens um gajo atrás. Não piques mais, não piques mais. Está 3 para 2, não piques mais. Já lá está. Ela picou-te pela janela que tu abriste. Preciso que alguém me abra a janela do lado esquerdo para não saberem tempo de sniper. Qual janela? Aquela grande. Não é a da torre, mas não é a da torre, é a que está à frente da torre. Não a grande, a outra. Ah, aquela pequenininha. Uhum. Onde leva sempre balas hoje. Uhum. Eu não posso te abrir. Aliás, eu vou. Se me quiseres abrir, não estou a brincar. Eu hoje estou muito tirado para o game, mano. Eu não sei o que é que se passa comigo. O que é que queres que te abram aí, ou sou malandro? Não, mano, é porque hoje, mano, tipo, imagina, entrei no grupo, neste aqui grupo, um amigo meu vira-se. Vá, bora bater uma. E eu, hã? Mas era bater uma partida de Rainbow. Ai, caralho. Ah, tu nós partilhamos o tempo todo a gozar com isso. Sou malandro. Vocês não vão ficar aí muito tempo ou depois vão vazar? Ah, eu vou, mano, achas? Não, porque eu daqui a bocado vou ter que levar os meninos à escola. É uma cena tipo de maiorita, no máximo. Depois vocês quiserem esperar. Cairo! Ah, já sei onde é que está o Caído. Ah, Twitch, vê se consegues destruir o Caído. Claro que consigo, mano. Ele manda o drone e vai por baixo. Ele vai com o drone por baixo. Claro. Se não conseguires abrir, diz-me. Tá bem, calha. Não me preocupes que eu também destruo isso, não me preocupes. Mas como eu vou destruir o drone do... Ok. Eu sei. Eu vou mandar o drone para baixo. Porque eu duvido muito que esteja lá alguém, eu vou descer, mas... Como ninguém torre? Sabe... A torre está aberta ali. Uhum. Deixei o drone aqui em cima. Afinal, não tem aqui um gajo a foder, querer foder o drone. É, ele já sabia provavelmente que eu vinha foder o cu. Alguém me pinga a bridge? Mas já engordei. Está a partir. E o Capcan aqui vai mandar outro. Já me fodi. Ai que sorte. Está aqui uma dama. Aí está um mal em cima acampado, porquê, caralho? Que raiva, mano, tem uma down, vai ser... Oh, mano, é sério, mano, não. É o que eu digo, mano. Eu não acertei o tiro. Acordaste, Maverick, bom dia. Eu não acredito.
A sério. Deixa eu ver. É isso, vais me matar. Os cornos do meu pai. Este vai aqui para a Frost, vais ver o Maverick. Pronto. Down to one friendly. You get it. Four last operator standing. Eu não me acredito, mas sinceramente não me acredito. Foda-se. Quer dizer, já calma o zero, mano, que eu sou louco. Bom, anda lá jogar a série, porque senão isto aqui não vai dar em nada, mano. Deixa. Por agora? Ou já acabou? Aqui. Amor, olha as horas, vida. Temos que levar a menina e tudo, amor. Tudo bom. Não, sim, bom. Vamos para o. Não, eu para passar com o meu espalho de fotos, fico culpado. Onde te vê, como te vê. E acordo já agora. Não. Lava-me bem, visto. E até às 8h10. Estou aqui para devolver a acordar um menino. Está a razão. Tens passar na farmácia, deixa eu ir para cá. Por quê? Drone has located a bomb. Vigilante. Olá, obrigado. Sim, se não podes dar os dentes para aí, não podes. Não percas esse então. Olha aqui um drone do uma câmara do mestre. Talvez eu consiga foder. Esquece, não consigo. Não consigo. Não. Mas porquê? Ficaste em drone? Muito foda-se. Qual? Obra-prima.
4 last stop standing. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Sabias que eu sou pistoleiro? Sabias que eu sou paneleiro? Não, estou a brincar. Ah, foda-se, não tenho benefícios que tu, primo. Estou a brincar, mano. Era só porque rimava. Achas? Nunca na vida, foda-se. Do que há de bom é para se comer. Mas é o que convém fazer. You need to use your drone to locate a bomb. GTA to locate a bomb, um jeito redondo, muito importante. Mano, tenta identificar todos, primo. Se quer para assim para o primo, matá-los a todos já. Ah, e preciso construir identificados para isso? Vigia ali em cima. Por isso é... Pronto, já me fodeu. Falta um aqui. Deve ser Frost. Cuidado com o spawn kill, cuidado com o spawn kill aqui. Deve ser Frost. Vigia ali em cima. Não destruas o drone outra vez, ó, pá. Ah, é Frost. Scanning, stay sharp. Reload! Olha aqui uma câmera. Da Valk. Câmera da Valk aqui. Espera, estou a ir. Aqui. Alarme. Já destruíram o alarme. Olha ali. Tens ali um alarme. Câmara da Valk ali. Casa de banho. Câmara da Valk está na casa de banho. Sim, era ali o ping 20. Ai, pinga. Ficaste com os senhores dos drones. Não, aqui, era aqui. Está aqui. Power, eu pensei que está sozinho. É só isso. Está a rushar? Subiu. Espera aí, vou voltar a drenar, se café, espera aí. Não a vejo. Espera aí. Ele está aí a mirar. Não quer saltar aqui, não. Amarelo, amarelo, tá tudo amarelo, tá tudo amarelo, Paulo. Tudo amarelo. You're out of time. Ai,
cara. Attention, c'est ce qu'il y a. Tu ramènes tout le temps le ticket d'or, ça t'a sorti une fois le ticket. Pourquoi t'as pas sorti le d'or, t'as pas mis en cash? Scarface, bora caralho. Bora. Bora, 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 bora. Eu não estou a jogar lá muito bem também. Não estou a dizer se não jogar bem ou mal, estou a dizer para. Mano, reforcem o outro pão, mano, senão já sei que vou chegar onde vou ter que reforçar tudo. Foda-se, estes times não fazem um caralho, mano. Não, não reforçam, estão-se a cagar, primo. Bacana. Deixa-me um bocadinho o Doc. Não, não és tu, não és tu. O Doc foi lá para a puta da mãe dele, mano. Sem reforçar nada. Bacana. Espetáculo. Não, não reforces mais, ó, filho da puta. Vai, meu caralho. Não, não tem. Só o nosso querido amigo. Que coisa. Bravo. Ah, mas vem para pular enquanto estou a passar. Enquanto estou a disparar. A Brava já fedeu a câmara da principal. Já não temos câmara de escada vermelha. Drone da Brava ali, torre. Cuidado verdes, cuidado verdes. O que é verdes? É aqui? É a escada verde, já. O cinzeiro achou. Foda-se. Tá morto. E tá aqui o Lion, mano. Eu estou a falar há 500 mil anos. O Doc tá na puta da mãe dele, mano. Ah, oh, sim, mano. Olha, dá a surrender, mano. Paga nisso. Realmente desisto. Estou sozinho contra 3, mano. Uma verde, duas verdes. Isso, isso. Vai para cima deles, otário. Muito otário, mano. Tens outra aí, tens outra aí. Tens outra aí, Atenas. Não está contigo, não está contigo, não está contigo. Está certo. Não piques. Na tua esquerda, não piques. Não piques. Nada no ticket. Não pode ser que esteja aos 125 mil euros. Eu vou levar a Twitch na mesma, por causa das...
certeza que eles vão embaixo ao Atenas. Brava. Pá, se eles forem embaixo, fazer outra vez de Demons. E a coisa leva brava. Yeah. A cena é, eu tenho que subir, tenho que ir por cima, senão eu não vou conseguir matar ninguém. A cena, o meu problema é o Vigil. Filha da puta, estava a jogar de Vigil, estava-me a foder. Eu vou já por baixo. Eu vou já por baixo, estou a ver se é em baixo. Ah, para baixo, não. Não. Não? Não. Estão em cima. Estão alguém que leva bridge, já tem. Não. Em cima, não. Tem muito. Muito doc. Muito doc, frost. Não. Em cima, mas acho, mas não vale a pena levar a Twitch, eles têm muito. Eu vou por baixo destruir a cena. Tu, mas tu és Breacher, mano. Tem cuidado com o spawn pick. É a spawn pick. Eu vou passar à frente, a cena que a Yana vai me foder. Passou. Power, estás pronto? Eles têm outra coisa a proteger a bridge. Destruído. A frost está atrás do escudo. Aí, ó. Mano, mano, a sério, mano, eu estou a entrar sozinho. Cuidado aí com as frosts, mano. Eu, sério, eu desisto, mano. Não, que conheço. E mata-te. É. Eu não sei o que é que esta IQ está a pensar fazer, mas está a pensar em entrar. Vem do teu lado direito. O Kai também não está como está, está a 70 de vida. Cuidado, deves ter uma frost em cima das escadas. É. Ficou para mim. Isso, Ana, não faças. Faz muitas coisas de nada. Não avances nem o caralho. Espera que ele morra para ir, otário. Meu Deus, isso, e não vai entrar, mano. 15 rápido. Bem, caralho. Foda-se. É isto que o gajo gosta de ver, cara. Foda-se. O power é para o meleiro. O power é para o fazer mais um. Eu gosto que ele meta os dedos no cu. Não. Vou fazer só mais uma, ó. Para depois ir. Ih, acordou os bichos. Antes tinha vantagem, alguém inventou, por isso não digas que foste tu que inventaste.
sítio, velho. Ali profite por ir. Nem significa que alguém tenha inventado. Não significa que alguém não tenha inventado. Não começou a se fumar. Tu é que lhe deixas o tabaco para a mão? Por que não tens para os bolsos? Não lhe desses, guardavas tu. Não interessa. Leva na mesma? Pá, normalmente eu mais 3 jogos chubo, mano. Não, mano, planíssimo, mano. Planíssimo. Para mim arranha-se. Mano, planíssimo. Chaval, então pronto, arranha-se. Se calhar planíssimo, eu vou pegar num boneco e vou andar a passear pelo mapa. Vai, planíssimo, planíssimo, planíssimo. Não, toma aqui. Ah, arranha-se ou não. Ai, Jesus, que espetáculo, cancelado. Mano, esquece, não vale. Tá bem. Mano, esquece, mano, eu não vou jogar planície nem hoje nem amanhã, mano. Perdei jogos, mano, foda-se. Não, Thatcher. Blue não, Blue, Jackal. Jackal, para mim Thatcher era melhor, mas bom, Jackal, que safado. Mas estamos a defender, caralho. Thatcher. É. Na boa, Jackal também é fixe. Thatcher, mano. Sim, mas Jackal normalmente é outra equipa de bando sempre. Mas nós estamos a defender, temos que ganhar os primeiros 3 rounds fáceis. Até é mano, Thatcher, não, mano. Mano, a cena não é essa, mano. Mesmo que, imagina, mesmo sem Thatcher e a mim e nós com caído, eles conseguem sempre entrar, mano. Mesmo assim, é mais difícil. Toma, resolvido. Fenrir, mano. É nojento. Tô shit son, foda-se. Um francês, o primeiro deles é francês. Oh, François. François não é Francisco. Ou Francisco. Não, François é François, mano. Não sei se for disto. Não sei daqui a pouco. Não fosse mijar. Não fosse mijar. Não fosse mijar. Jogar administração. O que é que este louco quer fazer, primo? Estás a dar a mim, chavão? Não, eu vou
jogar no caralho. Administração comigo, administração comigo. Tenho dois de administração comigo. Tenho a ligeira impressão que está um escada redonda, mas pode ser só a minha impressão, mano. Aqui, Paulo, cuidado. Não, não, não. Mas eu acho que estava ali, Paulo. Pode ser que eu saia. Tá, senhor, eu falo, tenho administração comigo, mano. Foda-se. Esta metade da vida, administração, destruiu a câmara. A tua esquerda, Power. Tens esta aí dentro, nessa sala. Estás morta. Não está aí, pá, está connosco. Está bem, mas faltava só um. Já estava morto. Estou em último, que vergonha. Olha, queres ver como é que se faz um spawn kill fixe? Vou mostrar. Eu vou reforçar os sapões. Quer dizer, só um sapão. Quer dizer, mas vou reforçar todos. Esqueci onde é que eles estão. Não vou checar de ver. Fica, também preciso correr, mano. Daqui a pouco vou caçar os tanizinhos e vou correr. Anda local. Tocou a pica toda, filho. Eu também tenho que me despachar a fazer este jogo, mano. Por causa dos putos. Ah, se os mitinhos forem bem cá atrasados, olha. Olha, desculpa, não, olha, mas desculpe-lhe avisar, mas pá, está a acabar uma partida de Rainbow. Foda-se. Ora caralho, reforçar os alçapões, filho. Tenho 20 segundos para reforçar os 3 alçapões que há. Ora, vamos aqui. Fica quieto, Power, fica. Não faço nada. Muito bem. Não one power.
E o Scarface também. Está do lado direito, acho. Ele pode dar a volta para a porta, portanto, cuidado. Não tem caldo nada. Se perdemos esta banda, eu vou ficar tão chateado. Nada. Vou usar o dedo. Não diz-me desse que já raspaste, quanto é que tens? Então e o pequeno? Tu é que disseste o pequeno? Não. Não, eu percebi mal. Foi eu que percebi mal. Não queres sozinho, não? Não queres sozinho. Desculpa, mas eu... Quer dizer, nem vou disto, é muito solos. Só não sais a correr lá para fora, tá bem? Não, isto não é o trabalho de ninguém. Amor. Eu sei, Jardim. Eu não sou o meu vestido, sabes? Ah, me foi o do Ximei, mano. Amor, eu queria ouvir vocês e todos. Não é? Tchau, Laura, rapaz, vamos embora daqui. Ei, abre o que posso entrar. Olha que gênio. Não consigo. Isto é falta de profissional. Porra, mete ali um castor. Eu ia por aí uma trap, mas caga nisso. Estes gajos são os reis, mano. Vêm de todo lado, mesmo de todo lado. Ah, tá. Tá certo. Por acaso, matou-me. Ok. Tá bom. Tá. Não tenho caldo de nada significante para ti. Este gajo pingou vermelho, mano.
5 seconds remaining. The bomb diffuser has been successfully deployed. GG. Diffuser located. Protect the bomb. Disable the diffuser. Oh, mano, despacha-te que eu tenho que ir embora, caralho. Desculpa, esqueci-me. Eu vou ver. Daqui a bocado, quando voltamos a jogar, aí podes fazer isso à vontade. E agora não, primo. O que é que disseste? Não havia? Não estava a conseguir ouvir. Depois de ouvir-te levar os miúdos à escola, podes brincar à vontade. Agora não. Fest. Desculpa, esqueci-me. Eles, um para três, perderam, mas pronto. Breacher? Obrigado. Se quiseres levar bravo, se eles tiverem alguma coisa, eu vou. Não, podes levar esse, estou a dizer o power. Ah. Anda comigo, mano. Eu sou tão. Eu sou. Onde é que estás? Sei o quê? Faz-me só um café, amor. Vais onde tu? Sabes? Olha, amor, tenho que ir buscar café. Ah! J'ai oublié. Tu peux le voir toi, hein? Dégueulasse. Scarface. Também, Scarface. Olha o meu drone. Onde é que estás? Olha o meu drone. É só trocar de câmera. Calma. Lá agora. É caralho. Sim, amor, estou com. Dá o shampoo que eu sou. Era top, né? Tem um gajo em baixo. Não sei quem é, mas tem um gajo. O Gordon está amarelo. Foda-se, cara. Primo, estou 1/2, estou a jogar tão mal, mano. Lá mais em baixo. Lá mais fez esse spawn kill. Lá mais fez esse spawn kill. Lá mais fez esse spawn kill, mas não é aqui, bro. Mas eu preciso de alguém que venha comigo por baixo. Power, consegue vir comigo por baixo? Eu vou, eu já estou aqui ao pé de ti. Sim, mas tu tens que abrir bridge. Ah, é para abrir em cima a bridge. Sim. Espera aí. Ah, está a abrir. Ah, não tem nada. Eu não me acredito que os gajos partiram mais ou coisa. Ah, chaval. Tá, guarda morto. Eu vou-te pingar, Power, vou-te pingar as cenas. Power, olha aqui. Ali. Ah, tá. Uhum, por acaso este jogo é mesmo assim, mano. Eu assim que apareço, ele dá-me uma sarda nos cornos, por acaso. Yeah, vamos fingir que sim. Caga nisso, mano, caga. Vai, joga o jogo, Atenas. O quê? Eu estava a disparar, é? Eu queria, é só uma erra. Tu tá, oh, par, tu também estás a reclamar, tens entrada
Ah, tá bem. Sim, atira-te para os leões. Sim, atira-te para os leões e diz-te empurrar. Sim. Ah, sim. Pronto. Estão já Acho que com mais. morrer no peito. Até. Sabem que mais rapazes gostam de vocês. Mas eu vou caçar moscas. Já que não estou a fazer um caralho. Afinal, não vou caçar ninguém. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Afinal, eu vou, mas é caçar moscas. Quer dizer, vou caçar fogo neste caso. Bom, bom, 10 seconds before insertion. bom, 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 bom. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Ficamos sem breacher. Como é que isto é possível, mano? Está fechado. Tem um gajo aí. E dois. Compro magia. Quando eu apareço, enquanto estás tu, é só um. Quando apareço eu, é dois. Este gajo não sei o que é que está a fazer. Juro, não sei. Eu não me acordei. Não sei onde é que está o último, mano. Está em baixo. Acho que está do lado direito. Não, não, desculpa. Tem, estou com aquela cena agachado, mano, e tudo. Oh, mano, nossa, assim não dá, caralho. Foda-se. Não vou estar a fazer essa puta das rondas todas, mano. Fazer clutch. Mano, eu também estou a jogar mal, primo. Agora, com o que é que eu vou jogar? Não sei. Ganhar em O que cima e eu em sei? baixo. Agora. Em cima. Não. Bom, como é que eles vão andar em cima? Eu vou caçar patos.
Portanto, olha, só matar dois já Anda fica comigo, não vais tudo. por aí, anda por Onde é que aqui. estás? Posto de gasolina. Só és. Ah, pá, eu já morro. Vamos por cima, vamos entrar naquela janela. Bora, Power, vamos todos. Que é para fazer muitos. Mas que agora vem a equipa toda? Ah? Agora vem a equipa toda. Pô, já que estás na manda, vai com a rampa. Sim, pronto. Pô, estás na manda, vai com a rampa. Que é melhor. 5 segundos para a insertion. Bora, Atenas, eu confio em ti. Em mim não confias porque eu estou um barra 4. Tem lá uma frost, ele não vai. Agora eu não quero subir. Pode ser. Tem Pode ser. certeza? Pode. Está tudo claro. Se subir a mão e mamãe lá para dormir. Já estás dentro do bom, Zé? Ah tá. Este gajo é o pro. Acho que é um chupafatinho. Mano, o que está a ser? Porque é que a RAM não cai, mano? Mano, é sério. Olha, paga nisso, vai ficar 3-3. A pau destes caralhos não jogam um piso, mano. E eu lembro. Se eu virei para ali, caralho. GG, mano, paga nisso. Puta-se. Ah, está no caracol. Mano, é sério, primo. Tô a ver tá isso, sério. Mano. Oh, mano, olha. Foda-se. Isso, mano. Isso, exatamente. É mesmo aí que ele tá. Direita, direita. Tá aí. Não morre. Não faz mal, mano. Ai, mano, esse gajo, mano, é sério. Olha esse gajo aí, mano. Tô tão mosca no chão. Foda-se. Perder este jogo e eu me passo. Mano, estão eu, mano. Estão 1/5. Estão eu que tu 10/4. Ah, vai, primo. Mas é 1/5, já estou a ferir o meu querido outra vez, mano. Eu estou a ferir para o querido. Queria que fosse estar 1/5. Eu tinha que começar a ganhar. Mano, eu prefiro estar 10/4 e perder. Não é não. Eu espero que seja lá em cima, mano. Que eu quero entrar ali e... Pim. Não, só se num carro não, porque está 3-3. Não podemos inventar muito agora. Tu tomas convívio, foi a tua senhora Chesa Tom Ferreira.
drone to locate a bomb. É isso, macho. Que merda. Be advised, your drone has located a bomb. Como é que deve estar para desistir? Não fui eu. Insertion in 10 seconds. Insertion in 5 seconds. Proceed to bomb location and defuse it. Tem mais para aqui. Está a defender ali. Não tem nada para lá. Está a clear aí, Scarface? Tá, mas tem aquilo que estava aqui, está para entrar. Vou entrar por aí então, vou entrar por aí também. Ah, então. Cuidado, tens aí um capcan do lado esquerdo. Yeah. Já sabia. Vou drenar. Não. Tá alguém para aí? Pois acho que está atrás da máquina. Cuidado aí, escadas. Estou a olhar para isso aí, depois a olhar para essa porta. Pá, é o que eu digo. Mano, olha este gajo a jogarem, mano. É que dá um nojo do caralho jogar assim. Arrête de faire du bruit, c'est traité trop belle. Vá-te coiffer. E para ti parece um noob, mano. Para mim parece um prazo a jogar. Que é isto? Caralho, 1/6. Não dá, caralho. Foda-se. 1/6, não está a ser. Morrem todos do nada, mano. Do nada. Olha, já estou aí de café sozinho, mano. Não, mete em baixo. Mete em baixo que nós ganhamos mais facilmente em baixo. Ainda agora estava a jogar tão bem, mano. Quando... Tu tomas como info. Ele trocou, Power. Power, ele trocou. Power, ele trocou. Já não ouviu. Mas vamos falar. Ah, quando também que eu vou só reforçar um alçapão. Caralho. Pode sempre o preso, não?
Reloading. 10 seconds. 5 seconds. Tá certo. Se fosse ao contrário, tinha morto. Como se for, né? Ei, estou fechado aqui. Na brocha. Queres passar? Queres entrar? Já, já. Tá louco. Oui. Je demande quoi, caralho? Lagarta, lagarta, vi lagarta. Fica a vi lagarta, se calhar faz. Está a dronar, e caralho, está a dronar, filho da puta, cuidado. Chupa, tipo, rimoso. Este gajo de Zoc vê que eu estou a meia vida e não dá a vida. Oh, e yeah, mano, e eu não lhe dou. Oh, mano, oh, mano, olha, dá surrender, oh, toma cagar, desculpa lá, mas, mano, não dá para mim, mano. É isso, não deixe vida a ninguém, ó, filho de uma ganda puta. Ele não te vai dar vida, não vale a pena, ok? Olha lá, eu já sabia que ele ia falar. E nem viu ele passar para a esquerda, sério. E morreu. One friendly operator remaining. Eu nem vou dizer nada, mano, que eu isto só. Só serve para mim levar. Para mim. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Oh, Atenas, eu também vou levar os miúdos à escola, já venho aí. Também vai dar para respirar um bocado. Já venho aí. Mas perdeu todo mundo, mano. A galera tá doidona, né? Olha o spawn. Errei um tiro feio, mano. Errei um tiro feio.